Nós vamos trabalhar a temática do ano das realizações. A hora de transformar os seus projetos em algo concreto, materializar as suas expectativas, tornar viável seus sonhos. E o que precisamos para isso? Hoje eu quero trabalhar com vocês um processo seletivo que vai orientar você a remover da sua vida coisas que podem atrapalhar você de alcançar seu propósito e trazer para a sua vida coisas que podem tornar seus projetos realidade. O texto em que lemos, ele diz: bem-aventurado, bem-sucedido, alcançará êxito, terá sucesso, viverá vitória, o homem que eliminar de sua vida três tipos de pessoas. Na orientação do Salmo 1, eu serei bem-aventurado se evitar conviver com ímpios. Eu serei bem-aventurado se eliminar os pecadores. Eu serei bem-aventurado se me afastar dos escarnecedores. Eu preciso entender que a convivência, que o relacionamento, que a proximidade com determinados tipos de pessoas podem ser tão nocivas, tão tóxicas, tão danosas, que pode me levar ao fracasso. Permitir que alguém que não deveria estar, não deveria fazer parte, faça parte ou esteja, pode ser ruim. Vamos ilustrar isso? Jonas, o capitão do navio, prepara sua embarcação para fazer uma viagem de Jope a Tarsis. Ele prepara tudo e já fez aquela viagem diversas vezes. Ele conhece a rota, ele conhece a condição climática. Ele é um hábil e destro capitão. O que ele não sabe é que na bilheteria alguém comprou o ingresso. Seu nome, Jonas. Ele entra no barco do capitão. O capitão não cometeu pecado. O capitão não era profeta. Não recebeu sinalização para pregar para ninguém. Mas ele vendeu o ingresso de sua embarcação para Jonas. E por causa de Jonas, seu barco vai afundar. Por causa de Jonas, seu barco vai a pique. Ter alguém na sua equipe de trabalho que não deve estar lá pode levar seu negócio à falência. Ter alguém na sua equipe ministerial que não deve estar lá pode jogar seu ministério na falência. Ter alguém próximo à sua família, aos seus filhos, que não deveria estar presente, pode levar tudo à ruína. Então, criar um processo seletivo, estabelecer uma conduta onde você seleciona quem faz parte verdadeiramente de sua vida, é uma das maiores decisões que você pode tomar. Permitir alguém estar inserido na sua vida e essa pessoa não deveria estar, pode colocar tudo a perder. O que você vai ouvir agora pode te parecer chocante, mas é uma grande verdade. Aprenda. A Bíblia diz que eu tenho que amar a todos, mas não preciso gostar de todos eles.